7h30. Combinamos com o pessoal mais ou menos umas 9 horas, pegar, subir pra cachoeira. Agora já levantamos, tentamos amenizar aqui a metade da bagunça pra ir. É, a bagunça gerada na barraca. Vamos levantar aqui na cozinha. A Estela já subiu, já foi ali pro lado do sanitário. Levantar aqui. Pro lado da cozinha, fazer um cafezinho, depois subir pra cachoeira. Hoje já é domingo, acho que de tardezinha a gente vai sair, perto do meio-dia a gente já sai lá fora. Agora vamos na cachoeira, um pouquinho depois do meio-dia a gente vai cair fora aí. Começar a organizar as coisas e cair fora. Isso pega aqui pelo menos as coisas para botar para carregar. Ia botar para carregar no banco, mas ao invés de o banco tentar usar ali a energia. Botar para carregar os radinhos do capacete. Aqui a luz. Aqui um. Ver se eu acho aqui a. A outra câmera, meu Deus. Câmera, tô atrás do comunicador. O meu outro comunicador, que é o da Aristela, cadê o meu? Acho que o meu ficou no capacete. Vou olhar se tá lá no capacete. Vou botar pra carregar também o controle remoto, que eu acho que o controle remoto da câmera também já tá descarregada. Controle remoto, comunicador. Acho que o meu outro comunicador, meu comunicador tá lá na moto. Dá uma olhada lá. Vou botar, eu levo esse aqui pra botar pra carregar, esse outro. Sair ali. Botar as coisas pra carregar. Hoje já tem cachoeira. É isso aí, vamos lá. A saídazinha ali. Os lados já tá no mundo. Tá esse lado que a galera já tá tudo de pé aí. Vamos virar, vamos passar da frente. Vem aqui. Galera, já tá toda de pé aí. Dá uma olhada ali se o meu comunicador tá lá na. Esse comunicador tá lá na moto. Opa, pegar ali o celular. Vamos botar essas coisas pra carregar. Vamos lá. A galerazinha aí já. Maria já tá ali. Maria já acordou dizendo: tomei banho já. E aí, meu jovem? E aí, meu jovem, como é que você tá? Viagem? Beleza, tudo tranquilo? 100%, cara. 100%. Oi. E aí, minha filha. Cláudio já tá ali de pé, olha ali. Bora, Cláudio. E aí? Que já tá gerando aquele cafezinho, não? Pegar ali o comunicador. Pega meu comunicador, minha filha, lá no capacete, por favor. Meu comunicadorzinho. Deixa eu ir lá pegar minha filha ali já. Lugarzinho da fogueira de ontem. Vai, fogueirinha de boa. Maria já bateu aquele banho? Já sim. O Luiz disse que eu não tomo banho, tô com uma mãe logo cedo dizer pra ele, né? Pegar ali o radinho ali, botar pra carregar meu radinho. As máquinas aí onde deixamos ontem. Máquina de Cláudio, chamaça. Aqui é a máquina do Paulista. Então, colocamos logo pra fora, não, que é do dono, não tem direito a ficar por aqui não. E aqui se eu deixei meu comunicadorzinho aqui, tá aqui. Aquele aqui, ó. Chama! Aí. Olha quem tá ali. Tá me jogando, tá pegado. E aí, jovem? Camassa. Botar pra carregar as coisas. Já vi Cláudio ali, Camassa ainda não vi não. Aí vi Cláudio ali, dá uma olhada aí. Rapaz, a Camassa roncou, velho. Tu escutou? Oxe, ave, tá ouvindo aqui. Ave Maria, meu irmão. Que Camassa é esse, meu irmão? O bicho já deitou. E olha que eu tô longe, eu tô uns 10 metros dele. Meu irmão só viu o barulho. Bom. Eu digo, eita, desgrama. Vê se acha uma tomada ali, bota esses bichos pra carregar. E aí, gatinha? Corou o quê, gatinha? Como é que tu tá? Tudo bem? Já tomou café? Opa, aqui. As Petrolinense, as Juazeirense.
Manuele. Jéssica. Isso. Luiz. Ah, eu esqueço demais, colega. Se eu te ver pela rua é diferente. Eu não disse que Estela. Eu não disse que Estela fala assim, oh, é nega, né? Eu não sei nem quem é. Eu passo assim, eu sei, vixe, agora o nome. Meu Deus, eu não sei não. Eu sou ruim demais, pensa. Ah, também eita. Depois vamos ver se a gente pega uma ficha ali no fogão no estante, uma senha. Essa menina não sai da cozinha não, meu irmão. Tu é doido. Quando se uniu aqui Juazeiro e Petrolina, não desgruda da cozinha não. O que é que vai rolar aí? Vai rolar um beijozinho, é? Ah, beijo. Você chama de beijo também, é só tapioca. Batata doce. Rapaz, o negócio é surpresa. Agora a menina não sai da cozinha não, meu irmão. Pra aqui. Rapaz, tu é petrolinense também? Não. Juazeirense? Eu moro em Juazeiro, mas sou de Araripina, nasci em Araripina. Só pra dizer que é diferente, né? É. Tu é doido. É assim mesmo, é colega. É diferenciado. É da moda ser especial, né? É mesmo. Rapaz, as meninas não saem da cozinha não. Bom dia, tudo bem, jovem? Beleza. É desse jeito, ó. Você chega aqui, eu nem conhecia, conheci, começamos a conhecer ontem, pronto, já faz parte da família, que a gente já conhece, já. E outra diz que passando pela rua, não souber quem é, já vai ter briga. Ó quem chegou, Aristela, minha gatinha ali, ó. Ficamos na fogueira ontem, quase me derrubou da cadeira, pensa que eu esqueci. Bora, jovem, aí. Deixa eu ali pegar minha... Pegar ali uma peçazinha de botar pra carregar. Eu pensei que eu tinha botado tudo no bolso. Também não dá pra carregar tudo numa viagem só. Deixa eu ver aqui. Ó, onde eu tinha deixado. Levar lá. Eu vou precisar também do controle remoto da moto. Os grandões pegam ele já pra aqui. O que é que tu tá fazendo no campo, menino? Aí, ó, lá vai. Não sabe nem onde a mãe tá, ó. Vai pra cozinha. Pega ali o controle remoto das câmeras, botar tudo pra carregar de uma vez. Não esquecer. Aqui, controle remoto. Poder acionar as duas câmeras de uma vez só, eu utilizo o controlezinho da GoPro. Nova cozinha aqui, ó. Só achei um ponto de tomada, já achei aqui. Agora vou botar minhas coisas para carregar aqui. Paulista joga duro, viu? Rapaz, esse povo não sai da cozinha, né? Rapaz, e é muita coisa que elas fazem, eu acho massa. É igual aquela galera que tava da outra vez, é, né? É, mas ali era mal feito, os dela são... É isso, rapaz. É, sim, o dela é tudo no capricho. Rapaz. O dela ali é... Elas estão aí desde cedo, viu? Eu comecei a ouvir a voz desde 5 horas da manhã. Tô esperando a Maria trazer o coador de café pra eu fazer logo um café. Acho que tem que comprar pão. Pensei que na hora que a gente levantasse, Cláudio já tava fazendo café. A mesma. Tem pão não mais? Pouco. Vamos ter que ir na rua buscar. Eu acho... A mulher já tá falando aqui já de pão. Eu acho que eu vou inverter, vou comer beiju. Que é? É, ué. Tu trouxe massa? Oxe, eu trouxe. Ali, ó. A gente trouxe a massa do beiju, tá lá, ó. E já foi. Botei tudo pra carregar já, véi. Ainda sobrou uma vaga ali, ó. Fogo com isqueiro e o... Comunicador. Celular não precisa, celular é outra coisa. Agora pra providenciar ali um pão, tomar um cafezinho. Falta só um pão, vou dar uma ida ali na rua, se eu pego um pão. Acho que vai faltar pão. Botar naquela velha sardinha, pá. Vou lá na rua dar um saque lá, pegar um pão. Ó pra ir pro camp como é, ó. Ó o camp como é divertido, ó pra ali, ó. As gatinhas, olha. Olha a gatinha no camp, ó. O campo é divertido aí, tá vendo? A galera que vem pro campo. Cara, é massa demais. Olha o campo aí, ó. E aí, cara? Beleza? É isso aí, pessoal. Vamos dar uma ida na rua ali, pegar um pão, pegar aquele café. Bora? É pouquinho. Aquele velho cafezinho, pá.
Chaleirazinha ali, chique, do colega... Aqui é do colega Cláudio, né? Esse é o nosso. Cláudio. Poxa, eu logo vi quando eu vi uma coisa que era bonita, não sei porquê. Será que Cláudio tem uma dessa? Bota a sardinha aí. Mas dessa aí mesmo não tem não. Ah, porque então eu ganhei, vem. É melhor do que essa. Ganhei. Dessa eu não tenho não, agora tem uma melhor do que essa. Hora do cafezinho, opa ali, ó. Cafezinho, uma sardinhazinha assada direto na lata, um pãozinho. Quer dizer que na chaleira eu ganhei, foi, Cláudio? Foi. Nessa aí não vou dizer que chaleirazinha, frigideira ali, que o pessoal tava com nojinho pra não melar. A dele tava guardada já, não sei pra onde ele ia. Era certeza, você ainda tinha dúvida. Lázaro ali. Foi um trabalho a gente tomar um fogareiro, já tava tudo prontinho guardado ali. Cláudio já disse, não, mas se você quiser. É isso, agora tomar aquele cafezinho. Pão com sardinha. Pega aí, Cláudio, essa coisa aí, por favor. Me dê essa colher aí. Dê um garfo desse aí, minha filha. Eu acho que brincar tem cuidado. É porque a gente sempre volta, né? A gente tá ali, sai, é a primeira volta, vez, tá né? Com ele. A primeira vez que eu deixei ele no sol, mas a volta. E aí, quando ele viu que a gente vinha mesmo, manteiga ou sardinha? Vou jogar um queijo. Um queijo. Deu é chique. É um queijo, mano. Ele pegou, desenrolou. Aí, ó, a chaleirinha dele, ó. É, não, a minha tá mais bonita. A minha hoje vai ser maior. Você tem a alça, Dinho, a sua alça, ó. Ah, é, a minha é diferente também. A minha dessa é melhor que tem na região. Entrega, pega essa chaleira aí, entrega ela ali. Ah? Pega essa chaleira aí, por favor. Uma panela, bota o pão. Rapaz, o café é uma onda, viu, vem. Ainda não tive tempo pra comer minhas sardinhas, com meu pauzinho com sardinha. Vamos. Deixa com a massa lá. Enquanto ele tá lá rodando, ele tá comendo. Quando ele chegar, não tem mais nada. É, meu... A mulher foi fritar os ovos. A mulher tá fritando. Pode comer aí, ó, esse ovo aí. Ela tá fritando água mesmo, mais. É o café do homem. Pode comer esse aí. Três pães, uma lata de sardinha, ovo. Minha filha vai no terceiro pão ali também. Não, eu vou no segundo. Lá já vai no segundo ali, ó. Segundo o quê? Pão. A onda. Eu nunca como dois pães, é um... É um. Nunca, é coisa de frente pra trás. Nunca é um, come nada sobra. Faz um cuscuz, é. É um pegado no outro. Não, vou desligar o fogo, se não vai assar mais nada. Não, não desliga, pô. Não tem botão de ligar aí, tá gastando garra à toa? De ponto. Olha, tá cabrando. Roucou a noite toda. Tratou reto uma escavadeira. Vou nem falar nada, porque eu vou colocar até. É. Música. Música que eu... Ah, tá miserável. Rosco! Já pensei que era nessa barraca. Mas eu acho. Nossa, que também é. Tinha. Aí, ó, foi desenho dos pais pro maior pai do grupo aí. 14 meninos, viu? Luquinha, graças a Deus. Ele e o Gilberto da Casinha. Tem o Bruno também. Ainda tem café aí, meu? Tem. Tem problema. A minha filha foi quem mais funcionou na máquina, viu? Tremelique, não foi lá? Oh, meu Deus, vamos aqui mais um pãozinho com ovo, que eu não tô fazendo nada mesmo. Falta de crescimento da criança aí. É. Aí ela diz como pão só. Emenda três em um, né? Pra dizer que comeu um só. Não, tá, eu certo. Não como pão assim. É certo. Bora, pãozinho com ovo, pão com sardinha. Sanduíche de pão. Mais todo dia. Não, eu não como mais. Minha coisa é diferente. Aqui é o trator, trator noturno, trabalha nas estradas, mas não sabe. É isso aí, pessoal, já saindo já do campo, vamos subindo aqui, fazendo retorno, já domingo, agora já de tardezinha, coisa de 13 horas, 14 horas, acho que no máximo aqui 14 horas, nós vamos descendo já em direção ao Senhor do Bonfim. Inicialmente tinha planejado ir por Capim Grosso, só que aí começou a surgir algumas opiniões para a gente já retornar direto pelo mesmo caminho que viemos. Vamos passar para o Pindobaçu novamente, enfim, o mesmo caminho.
Por isso que se perde quando sai com o Lázaro. Por isso que se quando sai com o Lázaro ele se perde. Pra um caminho desse, aquele já se perdeu. Ô, oh, camassa, velho. Ele já ia direto. É, ela já ia pra cachoeira de novo. Agora não é que ele se perdeu, é que ele queria ir pra cachoeira, e aí? Ah, disso, ele se perdeu mesmo. Ô, oh, camassa, velho. Camassa já queria voltar pra cachoeira de novo. É, camassa. É desligado. Tá desligado da vida. É isso aí, então vamos aqui, rumozinho. A saída ali para Jacobina, depois Caê, Saúde, Pindobaçu, Senhor do Bonfim novamente. Vamos que vamos, é isso aí. Torcendo para que tudo transcorra na mais perfeita paz, como tudo transcorreu até o momento, tudo tranquilo, sem nenhum tipo de contratempo, nenhum tipo de problema relacionado à saúde. Graças a Deus, tudo tranquilo. Vamos torcer para que tudo se mantenha desse jeito e chegue todo mundo em sua casa sossegado. E foi um trio até bom, né, minha filha? Deu tudo certinho, um trio tranquilo de viajar. Não tive o que reclamar, não. Foi muito bom, a diversão, a noite foi... Se desse tempo, se a noite fosse mais longa, a gente ficava ainda mais tempo. Mas tinha algumas pessoas já estavam cansadas, já foram dormir, mas nós ficamos até tarde, foi massa, foi massa. Mas quando foi dormir já era mais de meia-noite, e já comer marshmallow, carne bem assada. E outra coisa, conhecemos um pessoal em Petrolina, entendeu? De Petrolina e Juazeiro, das duas cidades. É, de Petrolina e Juazeiro. A Manuela e a Jéssica, que não vieram acampar, ficaram só na cozinha. Que eu gravei mais o nome, né? Pessoas maravilhosas com a filhinha, que é a coroinha do... Né, viu? É a coroa. É. Mas... Pensa na menina simpática, tu é doida. Eu me identifico demais. Quando eu vejo as crianças assim que são... educadas, as crianças que são comunicativas, eu me identifico demais. Mas foram, são pessoas maravilhosas. Aí tiramos fotos. Ainda teve o Pedro do marshmallow. Aquela galera toda ali é show, tu é doido? Aí veio o Pedro comeu um marshmallow e já começou a falar inglês. Pedro é problema. Pedro é um menininho, uma criança também. Mas foi muito perfeito, muito bom. Massa demais. Distribuir marshmallow pra toda a criançada. Ainda foi... sobrou, acho que sobrou uns 10 ou 20 marshmallows, ainda deixamos por lá. E ainda deixei lá pra eles. Ixi, ficaram brigando, eu quero um. Olha quem é a coroa aqui, olha a foto dela aí. Foi massa demais, muito bom. Show de bola demais. Eu sou ruim de nome. É. E a Aristela também. Ela ficou dando risada. Eu digo, olha, se tu passar por ela depois. Ela disse, ô nega. Pronto, ela não lembra teu nome não. Esquece. Ela vai lembrar de tu, mas não lembra teu nome. Aí tu já pode falar que ela não tá lembrando. Mas, ela ficou dando risada. O mais impressionante é que já é a segunda vez que a gente se depara com o pessoal de Petrolina. São pessoas assim, poxa... O pessoal interessante de conviver, né? Um pessoal educado, brincalhão, pô, massa demais. E outra, compartilha tudo, a alimentação, tem essa, eu acho não. Que camp é isso, né? Camp é você chegar, conseguir interagir com outras pessoas, até compartilhar alguma coisa, uma carne, uma farofa, uma água, enfim. Um pão. Pão é na hora do café sagrado. Muito bom mesmo. Acho que é o segundo intuito depois da questão da economia, ou seja, continuar viajando de forma econômica. O segundo objetivo, não sei até se não está já se tornando o principal, é realmente conhecer lugares, conhecer pessoas, enfim, viver passeios, né? Por isso até que a gente botou o nome do canal Vivendo Passeios. Tentando aproveitar ao máximo os passeios, seja conhecendo pessoas, conhecendo lugares, se divertindo, enfim. É isso aí, então vamos acampar. Quem não curte, quem às vezes não curte por não ter feito ainda... Vamos fazer um camp, vem conhecer, vem como é massa acampar, conhecer pessoas em camp, é show de bola demais. É, e o camp esse final de semana tava bombástico, viu? Tava massa demais, muita gente, o Paulista também, que é o proprietário, ele é uma pessoa muito simpática, cativadora, entendeu? E aí fica massa demais o camp, né? Também. O controle das câmeras estava sem funcionar, eu estava gravando só com a câmera do capacete. Aí essa aqui tive que acionar manualmente para a gente ter as imagens da gente, né? Estamos falando e não tem as imagens. Dá um sinal para a camassa saber que a gente vai subir. Daqui a pouco... Daqui a pouco ele vai... Passa direto sempre naquela casinha ali. Deixa, camassa é brincadeira.
nos entroncamentos tem que sinalizar pra Camassa, porque senão se Camassa... Camassa pra voltar pra descer pra Jacobina não demora. Já vamos chegando em Saúde. Colega Camassa ali na frente, aqui Lázaro e mais atrás ali, colega Cláudio. Tá chegando em Saúde, vou ver se eu chamo ali o Camassa pra dar uma paradinha. Eu vi que o elástico da amarração dele tá próximo ali, olha, Saúde aí, ó. Terra das Cachoeiras. Fala pro Camassa ali, que pra mim que eu vi o elástico dele na direção da descarga. Aí pode ser que a descarga queime o elástico que ele tá usando pra alguma amarração ali. Lá naquela pracinha da Sexta, aí a gente bota pra parar. É. Camassa, mais na frente ali dá uma paradinha pra você olhar esse elástico. O elástico tá na direção da descarga, pode ser que ele queime o elástico. Aí para ali na frente. Dá uma conferida se esse elástico aí, se a descarga não tá queimando ele, que eu acho que ele vai queimar. Já tá queimando mesmo. Tá, né? Tá. Vou ter parado aqui na sombrinha. Desce aí pra pegar água aqui do lado. Tomar uma aguinha. Ficou bem no ponto pra tu descer, não foi? Foi. Tu entendeu o que eu falei, Tomás? Não tá queimando? Não tá queimando, Valerio? É. Acho que eu vou tomar água também. Toma, água é bom pra saúde. Paramos pra ver o negócio do elástico ali, de Camassa, que tava querendo queimar ali, já consertamos. Fizemos uma reuniãozinha aqui, ó, pra aí, ó. Bora, chama! Olha, toda quebrada, rapaz. Como é que pode? Ficou foi massa. E é tipo uma pintura. Diferente. É uma pintura? É. Acho que é pintura. Onde? Passando por Saúde. Agora a próxima cidade, Pindobaçu. Nós verificamos uma situaçãozinha ali do elástico do colega Camassa, que é ali na ponta da descarga. Devia dar certinho pra queimar e cortar. E a mesa? O menino tá bem no jeito, não é com o elástico quebrar, você ia fazer um badog com aquela mesa, com cadeira, com... Com E ainda tem a pochete, ó. As panelas. Tá desgramado. Que milagre ele não entrou aqui na rua calçada. Não, mas também ele é de se perder, mas ele gosta do macio, né? Ele vai pegar buraco muito tendo asfalto. Próxima cidadezinha, Pindobaçu, vamos parar pra comprar um queijo, já vou aproveitar e tomar um café. Rapaz, eu tô pensando em tomar uma coalhada. Aí então se for tomar uma coalhada, já vou logo comer um pão com ovo. Eu vou logo então comer um pão com ovo também. Comigo logo é assim. De pouquinho já começa a cair. Aí. Já começa a ficar aquela tarde mais molenga. Daqui a pouco começa. Já batendo aquela merendazinha, um docezinho, um café, um pouco ovo. Uma merenda invocada essa, viu, menino? É doce de banana, café, pão com ovo, queijo, requeijão. Então só faltou a colhada. Minha filha queria a colhada e não comeu. É. Oi, oi. É isso, vamos terminar de chegar. Eu acho que agora só alguns 29 km daqui para Senhor do Bonfim, já estamos em Pindobaçu. Logo depois aí, Antônio Gonçalves, Senhor do Bonfim, vamos que vamos. Torcendo sempre para tudo ficar tudo tranquilo, ficar de boa. Chegar todo mundo em paz e sossegado em suas casas.
Ele disse que a sintonia é diferente, né? A sintonia na pilotagem entre eu e Luiz é diferente. Aí o Camassa diz, ó, rapaz, como é que pode? Dá pra ir, ó. Foi demais. Diz que nós estamos ligados no movimento. É porque às vezes o Camassa olha de lá e pensa que Lázaro tá do meu lado, mas o Lázaro tá atrás de mim na outra posição. Uhum. Aí ele pensa que tá perto, mas não tá. Aí o Lázaro diz, não, rapaz, fique tranquilo que eu tô ligado. Eu e o Luiz, a sintonia é diferente. É diferenciado. Já pegou as manhas. É. É que a gente fica assim, ó. Aí, aí quem tá ali na frente olhando, às vezes, a depender da posição, ele pensa que o carro tá do lado do outro, mas não tá. Já chegamos a Senhor do Bonfim. Primeira parte das equipes já chegaram, que é a gente. Cidadezinha de Senhor do Bonfim. Por aqui já fica eu e Aristela. Aí segue mais à frente aí Lázaro, Camassa. Lázaro, Camassa, Cláudio. Segue pra abóbora. Diz que é a cidade do amor. Tempozinho de boa. Dá tempo de chegar no Carrapichel, que no Carrapichel, xi maria, caiu peça pra tudo quanto é lado. No Carrapichel, disse que vai passar na casa do pai da Manuela. É, Manuela, disse que vai passar na casa do pai. Ainda vai dar tempo passar lá, acho que não deve ser nem 5 horas ainda. Se for 5 horas, 5 e pouco no máximo, vou dar uma olhadinha no instante aqui, mas não, acho que não deva ser nem 5 horas. Então dá de boa pra ela ver lá o pai e depois subir. Agora não é nada, quando você tá andando, aí o tempo até para, é como que passasse pouco. Já quando você para, tem como dar aquela paradazinha ali pra merendar? Quando você vê, a hora passa aqui, né? É demais. Quando você tá seguindo, não. É, ah, 11 horas, daqui você tá seguindo, daqui a pouco você olha a hora, 11h30, 12 horas. Já que você diz 11 horas, vamos parar aqui tomar um café. Quando você vai ver, a hora já passou, é uma hora, duas horas, a hora passa ligeiro demais. Porque fica todo mundo empolgado nas brincadeiras, né? Para, rapaz, quando vê, pronto. É, acho que o nosso plano ali mesmo nesse café aí seria pra merendar rápido, né? Sair rápido. E demoramos ali, eu acho que pegamos ali pelo menos uma meia hora, uma hora, né? Naquela chiada ali. Oh, foi. Contornozinho pra Bonfim. Seguindo direto aí, já segue pro próximo contorno, pra pegar a direita aí da direção de Salvador. E aqui à esquerda, segue pra Senhor do Bonfim. Vamos adentrar Senhor do Bonfim, passar pela cidade e liberar o pessoal lá pra pegar, a continuar na BR-407, descendo ali pelo posto Itamaraty. Eles não vão direto, não? Que nada, vamos pra aqui. Oh. Oxi. Ah. Oxi, por lá é muito mais longe, hein? Vamos lá. Oxi, por lá tanto é mais longe, como eles vão pegar em congestionamento danado. Vamos por lá. Lá. É, dependendo, ainda pega mais congestionamento. Não é lá, não é perto, não é mais perto, não. Por aqui era muito mais perto, pô. Muito. Né? Descia, saía ali no Itamaraty, só asfalto, saía no Itamaraty e ia embora. E a outra coisa é que aí os caminhões. É isso que eu tô dizendo, aqui vai pegar trânsito, eu acho. Oxi. Mas vamos ver, torcer pra não pegar trânsito aí. Você convidou hoje. Estão conversando, agora veja só. Lá é muito mais perto. E aqui a gente pode pegar trânsito ainda, pô. Aqui a gente vai pegar um trânsito danado, por lá era mais fácil. Aí é.
Aí demos um giro, ao invés de passarmos por dentro da cidade, irmos na direção do posto Itamaraty, para lá na frente pegarmos essa BR, retornamos. Vocês viram, nós passamos direto, mas o pessoal retornou. Aí nós acabamos voltando para seguir com eles. Já pegamos a BR aqui, a 407. Aí vamos passar pela cidade, pegar um contorno lá na frente, que seria o contorno que a gente ia pegar vindo por dentro da cidade. Diminuiria tanto a distância como o trânsito em si, né? Mas como o pessoal acabou optando de vir por aqui, vamos por aqui. Já estamos em casa mesmo, pra gente é tranquilo. Novos tempos, Volkswagen. Até que enfim, porque a Volkswagen aqui pra baixo já tava no mato, rapaz, ó. Derrubado, né? É, agora vamos dar uma melhoradazinha, né? Mas também, depois que viu... É, agora já tem todas, ó. Renault, Fiat, Volkswagen, tudo vai ter aqui agora. Mamarra. É, Yamaha tá demorando que tá danado de abrir. É, aí bota duas motos, quero ver. É, mas porque... ainda é possível que eles vão usar um espaço grandão desse pra botar só duas motos, aí porque não. Porque tem uma Honda ali, que eu vou te dizer, só tem três motos. Já foi o tempo que tem a Honda ali na Praça Nova, né? Que tem o mesmo de moto dentro. Uhum. Agora eles botam a loja aqui, tem uma moto, duas. Aí o pessoal não bota fé. O pessoal, oxi. É. Eu vou pegar um consórcio. Vocês não tem moto nem pra botar na loja, vai ter moto pra me entregar. É. E a gente já ia chegar na reserva, se bem que ainda não chegou nem na reserva. Olha. Mas também eu gosto de deixar o carro assim, a moto, pra não deixar com muito combustível. Às vezes a gente demora muito tempo pra rodar de novo. Pra não deixar muito tempo com muita gasolina, só pra não tá perdendo. É. Aí agora vai ficar quase na reserva. Acho que na hora que a gente chegar na porta de casa, entra na reserva. É precisão danada. Aí também. Aí também é demais, viu? É. Ó, meu filho, aí tem que botar uma bandeirazinha assim, igual o Lázaro. Ó. Pegar a bandeira do Senhor do Bonfim e botar assim, ó. É. Botar um arame pra ela ficar dura, pra todo mundo quando passar ver. Senhor do Bonfim Brasil, duas, pronto. Ele botou em cima da outra. Não, três. Senhor do Bonfim, Bahia, Brasil. É. Ou então a gente manda fazer uma bandeira só. De cada parte da bandeira, faz de uma, de uma. Numa bandeira só tem as três. Ou então faz três bandeiras, uma em cima da outra. É, tá, pega. O vento faz o papel dele, né? É. Que a pessoa, olha, eles são do Senhor do Bonfim da Bahia no Brasil, ó. Pronto. Ali tá igual, o cara botar a placa só do Brasil, tá igual Mercosul. Tá dizendo que é só do Brasil. É. Não tá dizendo de que cidade é. Uhum. Então a gente bota a bandeira da cidade, do estado e do Brasil. É isso. Cadê o Tonho? Aqui é a entrada pra chácara do colega Antônio. Geralmente quando a gente não tá nos passeios, a gente se pica pro lado de lá pra ficar lá com eles. E aí estamos em Senhor do Bonfim. O pobre desse carro vai chegar morto. É. Cada quebra-mola é uma lapada. Ai, ai. Entrar pra cá, despedir dos colegas, pegar nosso rumo e deixar os colegas seguirem o rumo deles. Opa! Valeu, Maria. Valeu, Lázaro. Eita, massa, minha perna. Oi? Tudo certo. E aí, meu jovem? Lindo, bom prazer. A satisfação foi nossa, foi massa o passeio, não foi? Tirando a Manuela com as perturbações dela, o resto foi de boa. Mas foi ótimo o passeio. Não adianta, a gente deixa a Manuela aí. É. Nunca! Foi ótimo o passeio. Foi massa, não foi? Foi massa. Aí vamos ver se a gente pega uma oportunidade pra pegar mais dias, pelo menos uns 2 dias, né, pra gente pegar um passeio massa. Né? Hã? Bora ver em que data cai pra gente ver.
Pega um dia assim pra ter mais folgado, pelo menos dois dias, né? Vamos marcar os amigos pra chegar aqui no carneiro. Pronto, pode ser. A gente vai conversando sempre ali. Porque eu não tenho o carro pra lá, mas eu boto o meu carro, Pronto, pois tranquilo. Vamos conversando. Boa viagem pra vocês, viu? Deus acompanhe. Chegando por lá, sinaliza, já estamos por cá. Valeu? A gente fala no grupo, vai conversar no grupo. Pronto, tranquilo. A gente manda fotos. Viu? Valeu. Não chega atrasado, seja pontual. Aí sim, velho. Esse camassa foi diferenciado, viu? Deus acompanhe, viu? Valeu, Lázaro. Chama! Chama! Valeu, tio. Subiu a galera agora. Aí a próxima paradinha deles vai ser no Carrapichel. E do Carrapichel seguir para a Abóbora. É isso aí. Agora terminar de chegar em casa. E tamo de boa. Graças a Deus. É isso aí. Como sempre, agradecendo por mais uma viagemzinha sossegada, tranquila. Tudo de boa. A gente sempre espera durar um pouquinho mais, aproveitar um pouco mais. Mas cada um tem suas obrigações e sabe das suas obrigações. Então, paciência. Aproveitou aquilo que dava pra aproveitar e foi massa demais. Foi ótimo. Ainda fizemos um monte de coisa pra pouco tempo, né? Fomos em duas cachoeiras. Fomos pro lado, fomos pro outro, fomos na rua. Foi massa demais. Foi. Fizemos muita coisa mesmo. É. Assamos carne, fizemos tudo e comemos. E assamos marshmallow. A chiada foi grande. Foi. Até marshmallow teve, rapaz. Quem já viu um negócio desse? A de outra tem que levar uns dois pacotes de marshmallow, meu filho. Pelo menos. Tem que adivinhar se tem criança. Ah, marshmallow é leve de levar, homem. A gente leva, se não tiver, a gente larga por lá. Quando outra pessoa for, já tem. É. E marshmallow é mais difícil de achar por lá, né? Ah, não acha nada. Então, a gente já leva e deixa por lá. Se tiver a meninada, a gente faz a festa da meninada. Se não tiver, a gente deixa por lá. Quando alguém for acampar, já come. É. Foi massa demais. Foi show de bola demais. Opa! Vamos chegando! Rodamos, rodamos e chegamos! Ai, né, minha filha? Graças a Deus, amém! Oi, oi, massa demais! Opa! Opa! Graças a Deus, amém. Agora vamos ter que descer, porque a gente vai ter que botar a tigresa pra fora. Eita. Pra poder botar essa pra dentro. É isso aí. Chegamos.